Na Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, veja bem. Nós vivemos do passado, remoendo um passado que talvez não tenha dado certo. Estamos preocupados com o futuro que não sabemos nem se virá, porque como diz o ditado popular, o amanhã a Deus pertence, e nos esquecemos de viver o presente. Olha, meu irmão, eu te digo que hoje é o momento certo. Você que está me escutando nesse momento, não é por acaso que você ligou o seu rádio agora, mas porque Deus tem um propósito para a sua vida. Mesmo que você tenha procurado outros caminhos, Deus te chama para lhe dizer que Ele te ama do jeito que você é. Você é muito importante para Ele do jeitinho que você é. E Ele não está preocupado com o teu passado não, viu? E nem com o teu futuro, porque o teu futuro está nas mãos dEle. Deus está preocupado com você agora, hoje. E é por isso que quem experimenta o amor de Deus jamais será o mesmo. Onde Deus está presente, tudo é diferente. Você se sente realizado. Quando tomamos consciência de que Deus é o nosso tudo e que tudo posso naquele que me fortalece, você descobre que o que é impossível para os homens é possível para Deus. Então lembre-se, mais uma vez, Deus te ama do jeito que você é. E sua vida vai mudar da água para o vinho e terá um novo sentido a partir de agora. Porque você descobriu a joia mais preciosa. Você descobriu a maior de todas as riquezas, que é amar e ser amado por Jesus Cristo. Olha, o amor de Deus é único. Só Ele pode preencher o vazio que há dentro do seu coração. O vazio que o dinheiro não preencheu. Que a beleza não preencheu, que o poder e as vaidades não preencheram. Então reaja, meu filho, reaja, meu irmão. As atitudes é que te darão força. E é começando a limpar seus velhos armários que a transformação começa. Vamos juntos. Espane a poeira. Deus quer entrar na sua casa e na sua vida. E por falar em viver do passado, eu quero aproveitar e rezar com você agora, principalmente você que não conseguiu perdoar e vive remoendo tantas mágoas do passado. Eu digo sempre que o perdão é a chave para a cura. Você nunca será curado se você não perdoar, se você não se perdoar e se você não pedir perdão. Por isso, nesse momento de oração, vamos pedir a Jesus Cristo que nos liberte de todo o mal que tem alojado dentro do nosso coração e que até agora estava atrasando a nossa vida. Os medos, as inseguranças, os rancores, as angústias, os temores, as ansiedades, os ódios, as vinganças. Reze com o Padre agora. Perdão, Senhor. Perdão porque somos pobres e miseráveis criaturas. Sim, Senhor Jesus Cristo, nós te pedimos pelo poder do teu nome e do teu sangue. Nós te pedimos perdão, Senhor, porque acreditamos na tua graça, porque acreditamos no teu poder, na tua misericórdia e no teu amor. Que tu sejas o meu amor sempre, a minha coragem sempre, o meu perdão sempre, a minha misericórdia sempre e a minha confiança sempre. Deus te abençoe em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.